Nesse período agora não tem mais o que melhorar nada, né, em termos de condicionamento. Duas semanas antes de competição você não melhora mais nada, que foi feito, já foi feito. Essa parte final é só para manutenção do que já foi ganho. A gente fala de período de tapering, né? E também organizar a estratégia, sentir um pouco os movimentos da competição. E nada mais, sincronismo. Fora isso, não se ganha mais nada, não. Força e condicionamento. O contato do time nessa reta final, ainda mais um time que não treina junto, né? Então você precisa pegar o ponto forte de cada pessoa, ver qual que é a dificuldade para você entender e colocar dentro do seu jogo. Porque o time é uma coisa assim, a interação é que vai fazer o resultado, né? Então, às vezes você tá bem, você mesmo, e você fala, não, eu tô bem, mas se o outro não tiver, a sua expectativa vai ter que baixar um pouco para se igualar com um cara que é menor, né? Então, essa afinação, essa reta final, é tão importante quanto o começo do trabalho. Então, tem que focar mesmo e discutir. E o time nessa hora ganha um volume também, né? Porque se conhece mais, discute, conversa. E mesmo que tenha um coach que comanda o time sempre nessa hora acaba tomando uma forma sozinho, né? Então, isso é bacana também, que eles acabam criando mais a responsabilidade, né? Para não machucar, porque a gente está próximo de competição, a gente faz intervalado. E por não ter a sequência de 10, 8, 6, 4, 2 com a barra direto, a gente coloca o remo como fator de desgaste, como se ela estivesse realmente dentro de competição fazendo intervalado. E qual a potência proposta pro remo? É all out. 90, não all out, vai, 90%. 90%. Tem que ir forte. Tem que ir forte para chegar cansado. E dois padrões iguais. E aí, tipo, faz 10, descansa ao mesmo tempo, um minuto. Aí faz 8, 6, 4, 2. Mas vai 90%, não é 100, não é 1,50 aí. Vocês que sabem, vocês querem que eu morra ali. Você tem que chegar cansado, pô, senão não faz sentido. Mas devagar. Não, a merda. Não, vem natação de novo hoje, viu? Você tá péssimo, hein? Você tá péssimo. Ô, nadou bem pra caralho ontem, velho. Nadou bem. Falou o peixe, né? Ô, mas eu tô melhor que ela. Dois cavalos marinhos, ó. Tem que. Não, o peixe nada aqui, ó. Cavalo marinho. Ó. Quem tá melhor? É que você não tá vendo, a unha do pé deles aí tá em carne viva, só no azulejo. Quem tá melhor? Fala. O que tu achou ontem vendo o Carol fazer? Não, Carol, não vou falar não. Pensando no meu time, pô. Eu batia 25 lá e ficava 10 horas parado. Não vai, mano, ela vai desistir. Você tem que cronometrar, o tempo que eu demorei, o tempo que você demorou. Ela vai desistir. Você demorou no mínimo o dobro, o Éder não tava nem suando, esperando você. Quero ver você tá ali. Se apertar, sai mais. Vai, 1,45, tá? Não, 1,50, 1,50 é bom. 1,45, 1,50. Não, você sabe, já vai dar pra série, vai morrer, só isso. É esse o objetivo, pô. Não, mas aí acabou o ódio. Tá bom, depois vai. 3, 2, 1, foi. Vai, você não tem. Lembrando que vai reduzir lá, duas repetições. Vai, vai single. 3, 2, 1, 2. Puxa, desce.
Foi mal. Ele pegou, velho. Não tá no equipo, não. Não, pega, pô. Isso foi. Foi bom, velho. Foi bom. O Carol conseguiu treinar hoje. Tá aí. Menos caô. Foi bom. O Éder sumiu no último treino. A gente deu 10% da participação pra ele e reclamou. Hoje ele fez 7% da participação. Da participação. Então 10% tava bom. Vocês vão ter que me respeitar muito ainda, viu? Ô, Karine, já vai embora. Tá ficando doido. Nessa pia, já vai embora. Já vai embora? Eu tô dormindo já na corda às 7 horas da manhã. Hoje, amanhã ela vai me dar um trabalho do cão. Essa cara de sapé. Bom, a gente fez, por incrível que pareça, nosso primeiro treino juntos. A gente mora longe, então a gente não conseguiu treinar. Mas a gente conseguiu sincronizar algumas coisas. E falta mais um treino ainda, né? Pra gente. Falta um. Tira um, não, falta quatro. Falta um só. Quatro, três. Como quatro treinos? A gente vai dar o rest score e tem resto. Eu não vou treinar. Elas vão conhecer. Ó, a gente não vai evoluir mais nada. Em três dias não dá pra ficar bem condicionado. Então a gente tem que descansar. Você não concorda comigo? Sim. Viu? Tem que ter. E é isso. Daqui 4 dias a gente vai estar na arena do BCC. E. Torçam por nós, que a gente vai precisar. Não cria expectativa, a gente tá só participando. A gente vai precisar da sua torcida. Não vem, vem aqui agora. Agora eu vou falar. Vai, fala. Não cria expectativas, negativo, pessimista, você. Nossa, cadê suas palavras de incentivo até agora? É 3 contra 1, você não conhece. Na frente da câmera, Você que com essa história aí. As Emília aqui, a gente tem duas Emília toda arremendada no time. Então, ela fica só reclamando que não vai dar conta, que não tem como dar conta, que a gente nem ia classificar e a gente tá aqui. A gente vai brigar pro lugar, primeiro lugar. Vai surpreender aí a torcida, hein? Vem com a gente. Ele exagera nas coisas, né? Boa. E eu ainda vou dar um... A gente é o que a gente pensa. E eu ainda vou dar um tapinha na bunda de Pablo. Vou dar sim. Falando assim. Bora, Pablo! Bora, Pablo! Vai que dá. Na Copa não. Cuidado com os legais.
Nosso time tem diversão, essa a gente não conta. Idiota! Não falta não. Você é um artista. Galera, pra você que ainda não assinou o canal, assina aí, deixe seu like se você curtiu. Se você não curtiu, deixe seu comentário que a gente vai melhorar no próximo. Oi. Ou para, viado. Bota, vai botar na íntegra.